Olá, boa tarde. Está começando agora o Cidade, gente. Meu nome é José Luiz Bandeira e você confere o drama que esta família está passando ao voltar à sua cidade natal e se deparar com cenas lamentáveis. Você confere agora as imagens ao vivo que a nossa equipe traz da cidade de Noriá. Boa tarde, Manoel Duarte. É isso mesmo, Bandeira. Estamos hoje aqui ao vivo para todo o Brasil. E hoje a gente conta a história do seu Jean Dilson e da dona Olga Maria. Eles sempre moraram aqui, se conheceram e tiveram dois filhos. Mas acontece que por falta de oportunidades e estudos para os seus filhos, eles decidiram ir para a cidade. E quando chegaram aqui, se depararam com essas cenas que vocês estão vendo aí na tela. Vamos agora conversar com o seu Jean Dilson e perguntar o que ele está achando dessa situação. É isso mesmo, seu Bandeira. Como vocês podem perceber, infelizmente a ação do homem mudou tudo. E hoje, né, nem de pesca dá pra se viver. Mas antigamente tinha muitas árvores, hoje não tem mais. A gente não pesca mais por causa que não tem mais rio e igrapés limpos. Infelizmente a ação do homem mudou tudo. E a senhora dona Olga Maria, o que, que a senhora acha de tudo isso? Os meninos não brincam mais como antigamente. Mas como era antes de tudo isso acontecer? Nossa casa ficava numa estrada, cheia de árvores. E à tarde a gente pulava no igarapé. Nosso sustento vinha da pesca. Mas agora, não sei como vai ser. A nossa equipe está agora em frente à prefeitura, para saber o que, que o prefeito tem a dizer sobre essa situação. É com você, Renata Campos. Bem, nós estamos aqui em frente à prefeitura de Noriá para saber o que o prefeito tem a dizer sobre isso. O prefeito está saindo agora. Prefeito, prefeito, o que o senhor tem a dizer sobre a poluição do rio de Noriá? Prefeito, prefeito. Bem, infelizmente não conseguimos uma palavra com o prefeito Fausto César, como vocês puderam ver. Volto com você do estúdio, Bandeira. Brincadeira isso aí, hein? Mas agora nós estamos com o nosso convidado, professor e biólogo Ricardo Belmonte. Ricardo, você poderia falar sobre essas cenas horrorosas que nós acabamos de ver? Boa tarde, Bandeira. Boa tarde para você que está assistindo em casa. Bem, Bandeira, é muito triste essa situação que o nosso meio ambiente está passando no momento, né? Nós temos dados que mostram que, atualmente, nós não estamos dando a devida atenção para esse tema. Rio desaparecendo, fauna e flora sendo extintos, e a ação do homem só vem acelerando esse processo. E o que nós podemos fazer agora para que as crianças, que são os adultos do futuro, não venham sofrer com essa barbaridade? É muito simples, Bandeira. Através de políticas públicas, conscientização nas escolas, né, alertando a população que não se deve jogar lixo nas ruas, nos igarapés, evitando queimadas e evitando também o desperdício de água, que cresceu muito atualmente. Alertar também as nossas crianças e nossos jovens, porque elas são as multiplicadoras. Pois alertando as crianças, nós garantiremos o nosso futuro. Muito bem, muito obrigado, Ricardo. E agora você vê com exclusividade a reportagem que a nossa produção preparou hoje, juntamente com a Juliana Tavares, sobre este caso. Confira aí. O despejo de lixo em local impróprio aqui em Noriá modificou o cenário ambiental. Rios, florestas estão totalmente poluídos. A ação do homem nos proporcionou cenas tristes como essa. No rio, apenas algumas espécies sobreviveram. A maioria delas se alimentam de resíduos que são despejados aqui, dia após dia. Aqui, a principal fonte de renda era a pesca e a agricultura. Agora, com o solo frágil poluído, o cultivo passou a ser um negócio pouco praticado e a pesca não existe mais na região. Todos os anos, o governo faz limpeza desses canais, mas, infelizmente, a população ainda não se conscientizou que esse problema tem a ver com todos nós. O que o seu Jean Dilson e a dona Olga Maria passam é uma triste realidade de muitos brasileiros. A gente fala agora com a nossa repórter Daniela Rezende, que tem mais informações sobre o caso. Põe na tela. É isso mesmo, Bandeira. Lixo por todo lado, resultado da ação humana. Sujeiras em áreas preservadas como essa já não são nenhuma novidade.
Acontece que cenas como essa contribuem muito para o aumento de doenças como dengue e chikungunya. Estima-se que na nossa capital, o aumento de doenças tropicais de 2018 aumentaram 3 vezes mais do que no ano passado. Especialistas apontam que isso é por conta da própria população, que jogam lixos em locais que não são adequados. Eu volto com você aí, Bandeira. Cenas tristes. É, gente, vocês estão vendo o drama que essa família está passando, o caos feito pela mão do homem. Nós deveríamos parar com isso. Nós, como cidadãos de bem, temos que educar nossa família, nossos filhos, para que não ocorra coisas desse tipo. Nós terminamos por aqui. Um forte abraço. Obrigado pela sua audiência. Tenha uma boa tarde.